Fala galera, sejam bem-vindos aqui ao canal mais uma vez, sejam bem-vindos a esse vídeo. Tem notícia boa, tem novidade boa para vocês que trabalham com muitos shorts dentro do canal ou para vocês que tem um canal que ele é apenas de shorts, tá bom? O YouTube agora vai passar a monetizar. Eu digo agora, mas vai ser a partir de 2023 que isso vai estar valendo, tá? Pelo jeito, se acontecer antes de 2023, serão apenas alguns poucos perfis a nível de teste do YouTube. Mas a partir de 2023, você que tem um canal de shorts, por exemplo, que já é monetizado, ou seja, você já é um parceiro do YouTube recebendo ali pelo AdSense, né? A sua monetização já está valendo e você já está recebendo. Agora, como você começou a postar muitos shorts dentro do teu canal, você sabe que os shorts não monetizam. Porém, isso acabará. E a partir do ano que vem, vai valer. Qualquer short que você postar, ele será sim monetizado. Como que você vai receber? Você vai receber por cada visualização que acontecer no seu shorts. É lógico, aqueles canais que têm muito mais visualizações, eles receberão mais. Porém, a notícia legal e boa para quem posta muito shorts é que você não precisa completar 1000 visualizações, por exemplo, para estar recebendo algo do AdSense. Não, você vai receber por cada visualização de shorts que você tiver. Outra notícia muito interessante é que muito provavelmente, isto é quase certeza, você poderá usar qualquer tipo de música. Pessoal, eu disse... qualquer tipo de música, seja ela qual for, não precisa ser da biblioteca do YouTube, não precisa, qualquer tipo de música aleatória, porque o YouTube ele estará tirando dos fundos, do recolhimento das publicidades, dos anúncios que ele faz dentro dos shorts, para poder pagar esses direitos autorais. Sendo assim, o criador de shorts, né, de conteúdo shorts, ele receberá depois. Depois que esse valor for quitado com os seus respectivos donos aí dos direitos autorais das músicas usadas, então a porcentagem virá para o criador dos shorts. Isso é muito interessante, a notícia é muito animadora para quem publica shorts, porque poder usar qualquer tipo de música para criar os seus memes, os seus vídeos curtos, né, os seus shorts, vai alavancar muito os canais que se dão muito bem com esse tipo de perfil. Que são os shorts. Bom, mas e eu que tenho um canal que é só de shorts, mas que ainda não é monetizado? Ou de repente você quer abrir um canal e ali você só vai postar shorts. Então você tem que monetizar isso de alguma forma. A boa notícia é que continua valendo as mesmas regras, por exemplo, 1000 inscritos e 4000 horas assistidas aí nos últimos 12 meses. Mas tem uma novidade muito legal também interessante que é 1000 inscritos ou 10 milhões de visualizações vindo dos shorts. Então, os vídeos shorts não precisariam render 4 mil horas, mas 10 milhões de visualizações. São os requisitos aí também para monetizar canais que são apenas de vídeos shorts dentro do YouTube. Lembrando que isso vale para o começo de 2023, pessoal. Me parece mesmo que esse ano nada disso ainda vai valer. Se valer, vai sair alguns perfis aí como um teste, né? Apenas testes, mas a partir do ano que vem, 2023, isso tudo estará valendo dentro aí do YouTube Shorts. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve aqui no canal e vamos junto continuar trabalhando no YouTube para ir ganhando cada vez mais com o nosso trabalho sério e dedicado aqui dentro do YouTube. Boa sorte para vocês que usam shorts. Boa sorte, isto foi uma boa notícia que o YouTube liberou para todos aqueles que estão criando aí canais de shorts.